Não sei se ali há pessoas. Estou ali a ver dois ou três cães. Não sei não. Também é a minha primeira vez aqui. Logo veremos. Tudo corra bem, que é o que interessa. Está um preço e está outro solto. Uou! Seriously? Holy moly! Oh! Lots of dust! Muito pó! Tenho que lavar as pernas hoje! Muito pó! Pessoal! Uou! É nesse carrega, ainda não parei fazer os pontos. Nem interessa. Não interessa. Passaria por uma zona, está ali um carro um bocado mais chato. Xisacão. Estou a ouvir qualquer coisa. O Shankly Banco vem aí. Vai passar ali ao fundo. Vai passar ali. O sinal vermelho. Vai parar. Aí está ele. Vem, olha eu ali. Está ali. A câmera agora vai começar a captar mal, que eu sei que vai, mas enfim. Uma pessoa não tem tempo para tudo. Quando está calor é uma porra.
It's getting dark. Oh yeah. Let's go home. Vamos para casa. Okay. Ooh. Mel. Honey.
Nope. Bom dia, pessoal. Cá estamos nós novamente. Mais um vídeo. Yay! Meio-dia. Neste instante.
Good morning, guys. Here we are again. Another video. Yay! Hey.
Sabem o que isto é? Colmeias. São colmeias. Se vocês não os apertarem, elas não fazem nada. É absolutamente nada. Portanto, não tenham medo. Vocês são gentis com elas, que elas são gentis com vocês. Simples. Estive ali, não tive problema nenhum. Desde que não os apertem, está tudo bem. Vem, não fazem nada. Não estou a fazer absolutamente nada, está tudo bem. Tudo fixe. It's all fine. I'm doing nothing. It's all good. All good. Viram? Elas não fazem absolutamente nada. Está tudo bem.
Fui! Até outro! Tenham um bom domingo! Tchau!